A gente sempre estudou que países como Cuba, Venezuela, Coreia do Norte eram muito distantes, mas acreditem, chegou a vez do Brasil tomar uma atitude para não se tornar também uma ditadura. Eu gostaria, presidente, antes de mais nada, de celebrar, né, o centenário Jaime Tomás de Aquino, cearense, que muito contribuiu para o desenvolvimento social e econômico do estado do Ceará e do Brasil, e se tornou o maior produtor de caju do país. Logicamente, temos que prestar nossa continência a essa história linda do senhor Jaime Tomás de Aquino. E relembrar também a todos que estão nos assistindo, hoje cheguei agora do meu querido estado do Rio Grande do Sul, que sofreu tanto recentemente, mas tive que vir para me juntar a bravos guerreiros aqui, senadores e deputados federais, que estão clamando por socorro. E eu, que tenho um carinho muito grande pelo senador Magno Malta, fui conversar com ele agora e ele falou assim: Zuco, acabou. Ou a gente vai dar a nossa vida, ou nós vamos fazer parte da história triste que se acovardou diante de uma ação de uma pessoa ou de um grupo, de um sistema. Quando se fala em impeachment de Alexandre de Moraes, se fala com responsabilidade. E foi dito aqui pelo senador Cleitinho, pelo senador Girão, pela senadora Damares, Rogério Marinho e tantos outros bravos senadores, que nós queremos a democracia plena. Coloca-se o processo de impeachment e cada senador vai poder ter a possibilidade de, em cadeia nacional, se posicionar. Estamos agora no período eleitoral, senadora Damares, e fica muito ruim tu motivar um candidato a vir para a vida pública alicerçando os princípios que eu acredito serem básicos de um político. Seus princípios, seus valores e sua coragem. Coragem! Eu fico imaginando como deve ser o eleitor do senador Rodrigo Pacheco, eleitor de direita, que fala um bolsonarista, que seja bolsonarista, que votou nele e agora está decepcionado porque ele não está respeitando a voz do povo, respeitando o desejo de deputados federais, senadores da República, mais de 1 milhão de cidadãos. Senador Rodrigo Pacheco, não é uma briga, uma disputa de espaço. Respeito o seu mandato, respeito a sua presidência, mas o que que o senhor está fazendo com a sua honra? Como é que o senhor vai olhar seus amigos, os seus familiares? Tenha coragem, senador! Coragem moral! As pessoas podem mudar, às vezes, de opinião, mas a sua conduta, as suas ações, as suas palavras, são quem determinam quem você é. Os nossos princípios e valores são inegociáveis. O senhor tem valor, o senhor não tem preço. Por isso que a gente precisa ter a maturidade desse momento, de ver o senador Magno Malta desesperado, com razão, como nós estamos. Tem gente presa, condenada a 17 anos, enquanto vagabundos, criminosos, assassinos estão sendo soltos, corruptos estão rindo da nossa cara.